A lavadora de roupas é um eletrodoméstico essencial, presente na maioria dos lares e também em ambientes industriais. No entanto, no processo de lavagem atual, ainda é necessário separar as roupas por cores para evitar que elas manchem umas às outras. Isso gera uma grande perda de tempo e esforço. Além disso, uma máquina de lavar convencional leva, em média, de 30 minutos a mais de 1 hora para completar uma única carga de roupas. Com a Ecolavadora, lavar roupas ganha um novo significado. Diferentemente das lavadoras convencionais, que possuem apenas uma cuba, suas 4 cubas independentes permitem lavar diferentes tipos e cores ao mesmo tempo, sem misturar, e tudo isso de forma muito mais rápida.